Vai. Deixa chover. Já choveu hoje de manhã. Era mesmo, ainda bem que ela é mansa. Um peito desse tamanho ali. Feliz se ele pegar. Ixi. Ele já tá atrás já. Ei, caiu. E o pior é odiar a vaca pra pisar nele. Esse bicho é doido. Eita, ficou meio de baixo. Ele vai ainda, ele se levanta. Isso é uma vaca boa. Eita. Deixa ele dela no chão. Quer ajuda? Como vocês podem ver, amigos, mais um aqui na no sítio do meu sogro. Macho. Ele levanta, vou deixar. E se fosse na selva, ele já tinha levantado, então o leão já tinha comido. Um bichinho desse aí é mesmo que queijo. Ó, levantou. A natureza é incrível, já vai direto pro peito. Sem ninguém ensinar, como é que foda, pai. Ele acha, ele vai derrubar, ela vai derrubar ele. Um amor medonho. Tem mãe que não tem a metade desse amor, como é que pode? Hoje ele vai passar a noite olhando para Santa Penha. Amor, tá pegado? Gira a cara dele. Chega a bolsa. Ele faz assim. Bonitinho. Essa é uma vaca mansa, meu Deus. Valeu, amigos. Fiquem com Deus e até outro vídeo.